Bom, vou filmar mais um pouquinho aqui. Acabei de sair de uma loja aqui. Quer ver? Deixa eu cobrir aqui que eu tô com frio. Deixa eu fazer coberto. Tem uma pecinha gelada. É assim que a gente anda, ó. Pisando no gelo, tá vendo? Aí o pé fica que nem você andar numa quadra de uma pista de sei lá, pista de patinação. Quando não tem gelo, tá molhado. Os caras passam olhando pra gente aqui. Tá muito frio aqui. Continua nevando um pouquinho. Aqui tem uma pracinha, tá vendo? Simpática. Tá frio. Bom, eu vou filmar a minha volta pro hotel. Então vamos lá. Vou botar por aqui. Eu tô fazendo assim porque tá frio, não tô resfriado não. Aqui fica complicado aqui. Aqui, ó. Passe por ali. Passe por aqui, passe por aqui. Um monte de lugar. Por aqui. Vamos por esse caminho que não tem gelo aqui no chão. Assim eu não piso no gelo, né? Mas é. Ó, loja de roupa. Caro pra burro. Fui ver uma bota aí. Bota, sabe, tipo Tinder, uma dessas que eu gosto. Tá louco. Uma fortuna. R$250. Você compra no Brasil, né? E não vou pagar isso. Vou pagar menos. Mas olha, o negócio aqui é feio, viu? É gelo demais. As botas aqui, ó. Aqui tem botas, né? Mas vai ver o preço. Esse tem preço aqui. Essa aqui não tem preço. Quando não tem preço assim, é porque custa caro pra burro. Loja chique. Olha as botas de mulher, ó. Olha que bota linda, olha isso. Essa é bota. Ó. Pele de carneiro dentro. Assim que é bom aqui. Aqui, Antônia, você vai gostar dessa bota aqui, ó. Sua cara, ó. Olha lá. Viu? Saltinho. A bolsa de pelinho. Ah, vai tocar a igreja de novo. Ah, aqui tem uma liquidação de bota. Vamos dar uma olhadinha na liquidação de bota. Botas. É, não tá caro não. R$150 na liquidação. Né? Botas de mulher. Ali tem botas de homem também, deixa eu ver. Opa, tem. Mas é muito ordinária. Muito sem vergonha. Ninguém me cuida. Ah, olha o gelo que eu tô pisando aqui, ó. Olha o meu pé aqui, ó. Olha só, tô quase caindo aqui de tanto frio. Tudo bem. Hello? Hello. De vez em quando eles cumprimentam a gente. Aqui é a loja que eu comprei as camisetas, ó. Do clube. Comprei pro Iago, pros meninos da Antônia. E pro Ian, comprei uma luvinha, muito bonitinha. Eu sei que é verão, mas aqui não tem nada de. Deixa eu ver se eu me filmo um pouco, pra vocês verem como é que eu tô aqui. Ó, espero que consiga me ver, né? Tá fogo. Gente, lacrimeja aqui, impressionante. É frio, é fogo. Parou de nevar. Só um pouquinho só. Quase nada. Quase nada. Deixa eu ver pra que lugar eu tenho que ir. Acho que é pra cá. Aqui também não tem como se perder, porque só tem esse lugar pra ir. Não tem outro. É aqui e acabou. Só isso aqui. Pra lá que eu vou. Deixa eu filmar pra lá. Opa! Criança caindo na neve aqui. Aí chora. Toda criança é igual. Aliás, igual não. Aqueles são mal criados que dói, viu? Vamos por aqui. Só conversando aqui na neve. O povo vem vindo. Eu comi aqui, ó, nesse lugar aqui no
domingo passado. Um lugar que vende frango, quer ver? Se você ver lá no fundo, tem frango. Vou andar por aqui. Não sei como esse povo anda sem nada na cabeça. Fico invocado que eles passam olhando pra gente. Olha que ficar me olhando. Gelado aqui. Aqui é a igrejinha que bate o sino aqui toda hora. Essa igreja aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui é a igreja. Essa igreja aqui. Aqui bate o sino toda hora aqui, ó. Bonitinho. Igreja, né? Igreja. Lojinha de vender roupa de criança. Caminho da roça. Flipa burra. Contar, viu? A gente perde o fôlego aqui com esse frio. Pizza e pasta. Pizza e pasta. É, tem um monte de restaurante italiano aqui. Agora você vem. E também restaurante. É, só restaurante. É isso aí. Deixa eu dar um oi pra vocês. Tô com olheiras, né? De frio, viu? Não tô doente não, só que tô mesmo com frio. É, também pudera, né? Aqui pra onde você olha assim, tem gelo. Ó, gelo pra lá, gelo pra cá. Mais um pouquinho de mim pra vocês. E um beijo. Beijo pra todos.